Eu vou fazer agora o look noite, que se chama Disco Night. É um look muito sofisticado e bem moderno. Na realidade, já preparei a pele da Natália com primer, a base de alta definição, flash iluminador, primer para olhos e a solução para sobrancelhas. Agora vamos começar a colorir o rosto. Eu vou usar o verde mais claro da paleta Infinity para iluminar o canto interno dos olhos. Agora eu vou usar a sombra iluminadora da paleta Infinity. Essa sombra mais clara iluminadora vai ser aplicada bem próxima à sobrancelha, mais ou menos até a linha do côncavo. Esse verde que eu apliquei no começo, ele vai começando a clarear ao ser misturado com essa sombra iluminadora, e eu alongo esse efeito de luminosidade até o canto externo dos olhos, até o final das sobrancelhas. A sensação é que você cria um degradê desse verde até esse bege. Eu vou usar agora mais uma cor na pálpebra móvel, é o azul clarinho do trio Colors Disc. Ele deve ser aplicado da linha do côncavo até a linha dos cílios superiores. Agora é hora de dar profundidade para olhar. Eu vou escolher o tom intermediário de azul do trio Navy Disc. Eu estou aplicando essa sombra azul na linha do côncavo, mais ou menos do meio para o final, e vou esfumando em direção à parte de cima dos olhos. Para finalizar o canto externo dos olhos, eu vou escolher o tom de azul mais escuro do trio Navy Disc. Para definir melhor a linha dos cílios superiores, eu vou usar o lápis retrátil preto. Agora eu vou começar a realçar a parte de baixo dos olhos, com o lápis Green Modern. Agora eu vou aplicar o lápis de esfumar preto, começando pelo canto interno, por dentro dos olhos, acima do lápis verde, até mais ou menos o meio dos olhos. A partir do meio dos olhos, eu continuo por dentro, mas vou aplicando um pouquinho também por fora dos olhos, nivelando mais ou menos com o lápis verde que também está por fora dos olhos. Depois de aplicar o lápis, eu vou esfumar com a ponta esfumadora. Como no look da Natália eu usei mais de 3 cores diferentes, eu optei pela Master Seals alongadora preta, porque ela super define os cílios e dá um destaque maravilhoso. Usem as máscaras coloridas, mas tomem cuidado. Quando vocês usarem um tom neutro e mais 2 cores diferentes, sem problema usar as coloridas. Mas quando vocês usarem muitas cores, optem sempre por uma máscara preta. Dá mais contraste e os olhos ficam mais bonitos. Agora eu vou realçar as maçãs com o blush Caleidoscópio Peach. Lábios marcantes são lábios bem definidos, e você consegue esse efeito com o lápis retrátil para contorno de lábios cor de boca.
Eu escolhi para colorir os lábios o batom perfeito no tom apricó. Para dar mais destaque para a cor hit do verão, nada melhor do que o efeito verniz do Vinyl Lips na cor Orange Glass. Finalize seu look como uma estrela, com pó iluminador perfumado Infinity Gold aplicado nas têmporas. E para dar um toque final com muita modernidade e cor, use o esmalte Make Be na cor Juicy Coral, que é diretamente importado da França. Com fácil aplicação, alta cobertura e brilho, secagem rápida e longa duração. E cores incríveis!